Fala pessoal, Robson por aqui, começando mais uma viagem no canal Um Viajante. Dessa vez falando com vocês diretamente da Argentina. Estou pela primeira vez em Buenos Aires. E olha gente, eu já visitei tantas cidades, tantos países ao redor do mundo. E sempre que eu comentava que Buenos Aires eu ainda não conhecia, as pessoas falavam: Robson, como assim? Você precisa ir para Buenos Aires, a cidade é muito legal, tem muita coisa para fazer. Ótima gastronomia, os preços estão muito bons, a história, enfim. É um lugar que estava nos meus planos aí já há bastante tempo e eu tô super feliz de estar por aqui. A gente vai passar um período legal aqui na cidade para conhecer tanto os principais atrativos, olha só onde já estamos para começar o nosso roteiro, mas também descobrir lugares diferentes. Então se você tá programando, quem sabe a sua primeira, segunda, terceira viagem para Buenos Aires, eu confesso para vocês que tô super animado e tô super ansioso. Então vamos começar, tem muito de Buenos Aires pra gente conhecer. E a gente já começa esse vídeo perto de um dos símbolos principais de Buenos Aires, que é a Florares Genérica. Essa escultura que você já deve ter visto, já conhece como um símbolo da capital argentina. Ela foi feita realmente para homenagear a cidade e ela representa todas as flores do mundo. O que você talvez não saiba é que as pétalas da Florares se abrem pela manhã, permanece aberta aí ao longo do dia e se fecha ao entardecer. É um símbolo da cidade, é muito bonita, está no bairro da Recoleta, que você com certeza vai incluir no seu roteiro. Ela está na Praça das Nações Unidas e aqui tem uma área verde bem gostosa, então já fica aí como o primeiro ponto bem clássico da cidade que vale a pena fazer parte do seu roteiro. Muito mais do que apenas uma escultura, a Florares Genérica é um marco da modernidade e criatividade que representa Buenos Aires. Inaugurada em abril de 2002, ela se tornou um símbolo tão portenho quanto o próprio tango. A mente por trás dessa obra de arte é o arquiteto argentino Eduardo Catalã. As pétalas metálicas, que chegam a 23 metros de altura, desafiam a gravidade num balé silencioso que acompanha o passar do sol. Um verdadeiro espetáculo da engenharia e design. Eduardo Catalã não criou apenas uma escultura. Ele deu a Buenos Aires um ponto de encontro, onde tanto locais quanto viajantes podem contemplar a combinação de arte, tecnologia e natureza. Quem vem para Buenos Aires pela primeira vez não pode deixar de visitar a Praça de Mayo. Essa aqui é a principal praça do centro da cidade, reúne ao seu redor monumentos, edifícios históricos e muito importantes para a Argentina. De um lado, a gente tem a imponente Casa Rosada, com sua emblemática fachada cor-de-rosa, a sede do governo da Argentina e onde ao longo de vários anos, líderes importantes do país fizeram seus discursos para o povo. O nome da praça comemora a Revolução de Maio de 1810, que foi o início do processo de independência das colônias do sul da América do Sul. Agora a gente vai percorrer a praça e vou mostrar para vocês alguns pontos importantes que valem a pena você se atentar na sua viagem. Construída no final do século XIX, onde antes existia o forte às margens do Rio da Prata, a Casa Rosada testemunhou desde protestos e revoluções até momentos icônicos, como os discursos de Evita Perón na famosa sacada voltada para a Praça de Mayo. A cor rosa foi utilizada pela primeira vez no edifício pelo presidente Domingos Sarmiento, em 1873. Do outro lado da Praça de Mayo, outro edifício histórico que merece a sua atenção é a Catedral Metropolitana, o principal templo católico da capital argentina e bem diferente do que normalmente estamos acostumados. Sem torres altas ou vitrais coloridos, a fachada da Catedral de Buenos Aires é neoclássica, mais parecida com um templo grego do que com as tradicionais igrejas europeias. No interior, uma nave central imponente é ladeada por capelas e adornada com obras de arte sacra. Mas não pense que é só isso. Ali dentro, um ponto que certamente vai chamar sua atenção é o mausoléu do general José de San Martín, considerado o libertador da Argentina, Chile e Peru. Um local, silencioso e protegido por guardas o tempo todo, é um poderoso lembrete do respeito e admiração que os argentinos têm por esse que é considerado um herói nacional.
Em 1942, a Catedral Metropolitana foi declarada Monumento Histórico Nacional e é considerada até hoje uma das obras arquitetônicas mais importantes da Argentina. E outro prédio histórico aqui na região central de Buenos Aires é o Palácio Barolo, inaugurado em 1923 e que permaneceu por mais de 10 anos como o prédio mais alto da cidade. Aqui, o projeto arquitetônico faz analogia e traz muitas referências da Divina Comédia de Dante Alighieri. O arquiteto, o italiano Mario Pellante, dividiu a construção do palácio na mesma estrutura da obra do Dante Alighieri. Quem visita pode fazer um passeio guiado e conhecer o topo do palácio, onde tem um farol com uma vista linda para a cidade. Mesmo sem fazer a visita, que é um pouco salgada, vale a pena visitar o hall do edifício e se deslumbrar com a beleza única da arquitetura. Percorrendo a região central de Buenos Aires, vocês não podem deixar de dar uma atenção especial a um dos edifícios históricos mais importantes da cidade, o Teatro Colón, a principal casa de óperas da Argentina. Só para vocês terem uma ideia, a acústica do Teatro Colón está listada entre as 5 melhores do mundo. Aqui você pode fazer um passeio guiado para conhecer um pouco da história e os bastidores do teatro, ou se você tiver a oportunidade, reservar uma das noites do seu roteiro para assistir um espetáculo nesse que é um dos pontos imperdíveis de Buenos Aires. Durante a visita guiada, que eu considero imperdível para o seu roteiro, você terá a oportunidade de embarcar em uma viagem no tempo e conhecer detalhes da história, da construção e dos bastidores dessa que é uma verdadeira joia no coração da cidade. A visita, que começa no hall de entrada principal, deixa qualquer viajante de boca aberta, tão grandioso em suas apresentações quanto nos detalhes da sua construção. Desde a escadaria principal, onde vemos o brilho do mármore de Carrara, aos salões e corredores adornados também com mármores de Verona, com seus tons mais terrosos, e de Portugal, em nuances esverdeados. Um verdadeiro deleite para os olhos. As obras de arte que decoram o Teatro Colón podem ser descritas como um museu dedicado à ópera e ao balé. E os vitrais, esses merecem um capítulo à parte. Detalhes preciosos, não apenas pela beleza, mas também porque contam histórias. No Salão Dourado, um dos espaços mais suntuosos do teatro, acessado em outra época apenas pela mais alta sociedade, é um dos espaços mais ricos que você vai conhecer. A visita termina, claro, na sala principal, com capacidade para quase 2.500 pessoas. É adornada com dourados, frescos e lustres deslumbrantes. Mas aqui, mais do que a beleza, é a acústica, o maior tesouro. Mas vale destacar que o Colón não vive apenas do seu passado glorioso. Ele continua sendo um espaço vivo e pulsante, oferecendo uma programação rica em óperas, balés e concertos que você pode incluir na sua programação.
Depois da visita, deixando para trás a suntuosidade luxuosa do Teatro Colón, vamos em busca de outro local igualmente cheio de história. Desde 1934, o El Cuartito é mais do que uma pizzaria. É um encontro entre a história, a cultura e um pedaço pulsante da alma de Buenos Aires. Nas paredes, pôsteres de filmes antigos, cartazes de boxes e camisas de futebol autografadas contam histórias de paixões argentinas, enquanto o aroma da pizza no forno invade o ambiente. A especialidade da casa? Fugazeta, uma pizza de mussarela com cebola. A combinação simples de sabores surpreende. A mussarela derretida estica na boca a cada mordida. A massa é leve e as cebolas dão um contraste perfeito. Esse não é um lugar para comer com pressa. Aqui cada pedaço é uma pausa para apreciar a história e a comida, que é um verdadeiro patrimônio portenho. E falando em patrimônio portenho, outra região de Buenos Aires que não pode ficar de fora do seu roteiro é Puerto Madero. Um dos hotéis que nós escolhemos nessa viagem, que foi uma ótima surpresa, foi o Almarena Madero Urbano. O quarto, num estilo loft, com cozinha e um espaço super amplo, tinha uma vista incrível para Puerto Madero. E agora sim, passeando aqui em Puerto Madero, essa região que foi revitalizada, gente. Aqui ficou mais de 70 anos como um lugar abandonado, que eles projetaram para ser o porto, mas acabou não dando certo. E aí eles pensaram em trazer essa parte mais urbana para cá. E aí nessa revitalização se instalaram aqui vários escritórios, restaurantes, bares. E inclusive é um ponto onde você pode ver a Puente de la Mujer, que se tornou um dos cartões postais aqui da cidade. Vale a pena você passear aqui em Puerto Madero, de repente escolher um bar, um restaurante para curtir aí ao longo do seu dia. Puerto Madero é o contraste perfeito com o restante de Buenos Aires. Aqui, os antigos armazéns foram transformados em lofts de alto padrão, escritórios de design e restaurantes com vistas para as docas. As ruas são um convite para você caminhar sem pressa. A Ponte da Mulher, a grande cereja do bolo, foi projetada pelo espanhol Santiago Calatrava e é um marco de Buenos Aires tão expressivo quanto o tango. Com sua silhueta elegante, curvas graciosas, a ponte é uma homenagem à figura feminina, daí o seu nome. A Ponte da Mulher não apenas une duas partes de Puerto Madero, mas também conecta as pessoas com a arte, a arquitetura e a essência poética de Buenos Aires. Buenos Aires é uma cidade que inspira e nos permite viajar no tempo. Para mergulhar de verdade na história portenha, nada melhor do que caminhar sem pressa pelas ruas arborizadas da Recoleta. Um lugar onde cada esquina conta uma história, onde cada fachada esconde um segredo. A Recoleta é um convite para admirar a arquitetura neoclássica, respirar a cultura que pulsa em suas galerias de arte, desfrutar de um bom café e ver de perto como a dança corre nas veias do sangue portenho.
E não tem quem não se encante ao percorrer as ruas da Recoleta. Esse que é um dos bairros mais nobres da capital argentina, é a localização dos renomados e luxuosos hotéis 5 estrelas da cidade. Caminhando por aqui, você vai encontrar boutiques de luxo e lojas de renomadas grifes internacionais. O bairro é repleto de construções antigas e muito bem preservadas. Aqui no bairro você tem áreas verdes, praças e vários lugares para você curtir ao longo do seu dia. Vários hotéis aqui dessa região contam com bares e restaurantes que vale a pena você reservar para ter uma noite especial na sua viagem. Enquanto nos deixamos seduzir pelo charme da Recoleta, não podemos deixar de notar as embaixadas que pontuam um bairro com uma elegância quase atemporal. Cada uma conta uma história que transcende o tempo e a arquitetura. O Palácio Pereda, localizado na Calle Cerrito, é um verdadeiro expoente da arquitetura neoclássica francesa presente na cidade. Em 1945, o governo brasileiro adquiriu o palácio para ser sua sede diplomática na Argentina e é hoje uma das joias da coroa da Recoleta. Não muito distante, ainda na Calle Cerrito, encontramos a Embaixada da França, outra pérola da arquitetura francesa no bairro. O Palácio Ortiz Basualdo foi desenhado para um matrimônio em 1912 pelo arquiteto francês Paul Peter. Só em 1939 foi adquirido pelo governo francês para ser a sua sede diplomática na Argentina. Ao passear pela Recoleta, é impossível não admirar essas construções históricas, verdadeiros marcos que contam capítulos importantes da história da Argentina. E chegamos agora em um passeio um pouco diferente. Para alguns pode parecer um pouco macabro, mas falando de Buenos Aires e do bairro da Recoleta, visitar o cemitério da Recoleta merece entrar para sua programação. Esse cemitério já tem uma história de mais de 200 anos. Ele é datado de 1822. E uma visita nesse cemitério é como voltar ao passado e conhecer a história da Argentina. Nele você vai encontrar tumbas de grandes personalidades, dentre políticos, médicos, militares e pessoas que realmente construíram a história da Argentina. Um dos pontos que vale destacar e que atrai viajantes de várias partes do mundo é a arquitetura única desse cemitério. Aqui você vai encontrar tumbas em estilo Art Nouveau, Art Deco, neogótico e também barroco. Vale destacar ainda que mais de 90 tumbas desse cemitério foram declaradas como Monumento Histórico Nacional da Argentina. Se você tiver a oportunidade, faça um passeio guiado no cemitério para você conhecer não só as tumbas principais, mas também os mistérios e curiosidades que tem por trás delas. Com uma entrada que se assemelha mais a um portal para outra época, o cemitério da Recoleta é um verdadeiro museu a céu aberto, um dos lugares mais emblemáticos da Recoleta e talvez de toda Buenos Aires. Aqui, a arquitetura e a arte se encontram com a memória e a eternidade. Caminhar pelas alamedas silenciosas é como vasculhar um baú onde repousam séculos de história e também algumas lendas. Dentre as personalidades ilustres que descansam na Recoleta está Evita Perón. Seu túmulo é um ponto de peregrinação, onde admiradores deixam flores e cartas. Outro mausoléu bastante conhecido é o da jovem Liliana, que morreu em um trágico acidente na Áustria. No mesmo dia, seu fiel companheiro que estava em sua espera em Buenos Aires também faleceu. Como homenagem à forte ligação entre os dois, a família encomendou uma estátua da jovem ao lado do seu fiel companheiro. Essa é, inclusive, a única estátua de um cachorro dentro do cemitério. Dentre as lendas que se espalham sobre o cemitério da Recoleta, uma das mais conhecidas é a da Dama de Branco, uma mulher que teria sido enterrada viva por engano e que, dizem, vaga pelas noites entre as sepulturas em seu eterno vestido de noiva. Outro túmulo com uma história curiosa é do jovem Davi Aleno, um antigo coveiro do cemitério. Por anos ele juntou suas economias, comprou um terreno ali e encomendou sua própria estátua. Com tudo pronto, só faltava um detalhe. O jovem teria tirado a própria vida para ser enterrado no cemitério. Dizem que às vezes é possível ouvir o tilintar das suas chaves durante a noite.
Acreditando nas lendas ou não, visitar o cemitério da Recoleta é um convite à reflexão sobre a passagem da vida e a permanência da arte. É um espaço onde a história não está apenas escrita nos livros, mas eternizada no tempo. Um lugar para caminhar com respeito e também curiosidade. Fascinante não só pela sua importância histórica, mas um labirinto de arte onde as lendas se entrelaçam com a verdade. Deixando para trás os mistérios e lendas do cemitério da Recoleta, outro lugar de Buenos Aires também tem suas histórias resistindo às mudanças do tempo. No coração da cidade, também no bairro da Recoleta, a El Ateneu é uma das mais espetaculares e reverenciadas livrarias do mundo. Esse paraíso dos livros ocupa o que uma vez foi um teatro deslumbrante, datado de 1919. Ao entrar no espaço, é impossível não se sentir transportado para uma outra época. As prateleiras, carregadas de livros, se estendem por onde antes se alinhavam fileiras de assentos, e o palco agora serve de cafeteria. Mas o que torna El Ateneu verdadeiramente única não é apenas a sua beleza arquitetônica ou sua vasta coleção literária. É o sopro de vida que ela dá ao passado. Em vez de permitir que o esplendor de um teatro caísse no esquecimento, o espaço foi reinventado, criando um santuário para os amantes dos livros e um ícone cultural que resiste ao tempo. E eu não ia deixar de fora para vocês comentar sobre hotéis diferenciados aqui na cidade. E a gente escolheu um dos hotéis mais incríveis de Buenos Aires para não dizer que é o mais icônico da cidade. Ele é um hotel super clássico, com decorações de Luís XIV e Luís XVI. Pode ser uma opção incrível para a viagem de vocês e eu vou mostrar um pouquinho do hotel agora. O Alvear Palace Hotel não é apenas um hotel de luxo em Buenos Aires. Ele faz parte da história da cidade. Aberto em 1932, o hotel foi construído para receber os visitantes europeus que chegavam à Argentina. Na lista dos nomes importantes que já se hospedaram no Alvear, temos desde Al Pacino, Tom Cruise, Carolina Herrera, Antônio Bandeiras, Walt Disney e até Carlos III, o atual rei da Inglaterra. O lobby, que segue até hoje com seu desenho original, nos permite viajar no tempo. Um ambiente clássico compõe um verdadeiro cenário de filme. O L'Orangerie, onde é servido o café da manhã para os hóspedes, também oferece serviço de chá à tarde, que pode ser reservado por viajantes que não estão hospedados no hotel. Já o Lobby Bar do Alvear é um convite à parte para você desfrutar de um bom vinho, um espumante e se deliciar nessa viagem no tempo. Para quem deseja aproveitar o final de tarde em um espaço aberto, o Alvear Roof Bar proporciona o mesmo serviço do bar, porém com uma linda vista da cidade. Os quartos do Alvear seguem a proposta de oferecer o melhor para os hóspedes, numa experiência imersiva, de conforto e requinte.
O hotel conta ainda com spa, academia, piscina aquecida e tudo o que você precisa para ter a melhor experiência na viagem. Desde 1993, o hotel se tornou membro da seleta lista The Leading Hotels of the World. Cada detalhe do Alviar parece cuidadosamente pensado para criar uma experiência inesquecível. Buenos Aires é uma cidade que realmente respira arte. São vários museus espalhados pela cidade, galerias, bairros onde a arte é realmente pulsante. Eu cheguei agora no MALBA, que é o Museu de Arte Latino-Americana de Buenos Aires. E aqui dentro tem exposições super importantes. Tem uma exposição bem legal da Frida Kahlo, mexicana, que fez história e são obras icônicas dela. E também não posso deixar de destacar para nós brasileiros, o Abapuru da Tarsila do Amaral tá aqui e é a chance de vocês verem ele bem de pertinho. Eu não tinha como ir embora de Buenos Aires sem passar por aqui, sem ver o Abapuru e prestigiar esse museu, que é mais um dos pontos imperdíveis de Buenos Aires. O acervo permanente do MALBA é um verdadeiro tesouro, com obras que vão desde Frida Kahlo, Diego Rivera e Tarsila do Amaral. Peças que não são apenas pinturas ou esculturas, mas verdadeiras janelas que nos mostram a alma da América Latina. Já o Abapuru, da brasileira Tarsila do Amaral, foi adquirido em 1995 em um leilão em Nova York por um valor recorde para a arte latino-americana na época. Hoje, o Abapuru não é apenas uma obra de arte a ser admirada. É um emblema da capacidade transformadora da arte, um símbolo da identidade cultural da América Latina e um convite para que os visitantes reflitam sobre a riqueza e a complexidade da nossa herança. Buenos Aires e seus cafés notáveis são como páginas de um romance que se recusa a terminar e nos convidam a desfrutar não apenas do que é oferecido no menu, mas nas histórias preservadas ao longo de gerações. Cada café notável de Buenos Aires tem sua peculiaridade, sua assinatura no tecido cultural da cidade. Seja nos mais famosos, como o Café Tortoni, inaugurado em 1858, ou mesmo nos poucos conhecidos e que permanecem tradicionais no cotidiano portenho. Esses cafés não são apenas estabelecimentos comerciais, eles guardam páginas da história da Argentina. Em suas mesas foram escritas páginas da literatura, foram traçados planos que mudaram o curso da nação e foram criadas amizades que resistiram ao tempo. O Café Ideal é como um capítulo à parte dos cafés notáveis de Buenos Aires. Inaugurado em 1912, um café com mais de um século de história que não é apenas um relicário do passado. Visitar o Café Ideal é mais do que uma simples pausa para um café. É uma imersão na vida social e cultural de Buenos Aires. É ver o passado se conectar com o presente. Se quiser enriquecer ainda mais a sua lista com cafés notáveis não tão conhecidos, uma boa pedida é o Petit Colón, um café de 1910, próximo do Teatro Colón, onde você vai ver de perto como esses cafés seguem vivos no cotidiano portenho. Um espaço para quem aprecia a história, mas também para aqueles que querem criar novas memórias. Se durante o dia Buenos Aires vibra, à noite a cidade é pulsante. De excelentes e premiados restaurantes, a bares temáticos que nos convidam a esticar a noite. Como não se surpreender com um bar escondido dentro de uma floricultura? Localizado em uma das ruas mais charmosas de Buenos Aires, o Floreria Atlântico já se destacou nas listas dos melhores bares do mundo, repleto de aromas, sabores e drinks autorais. A
Ainda na pegada de bares secretos, o Frank's Bar é uma parada obrigatória. Ao cruzar o que parece ser uma loja de brinquedos antigos, você se vê em uma pequena viela de um cenário de filme. Ao atravessar a passagem secreta na cabine telefônica, você é recebido por um ambiente elegante e uma seleção de coquetéis de primeira linha. A dica aqui é sentar no bar, ficar amigo do barman e desfrutar da melhor noite da sua vida. Caminhar é a melhor pedida para você sentir Buenos Aires. É a forma ideal de absorver cada nuance dessa cidade que parece transbordar. O encontro de avenidas movimentadas, com ruelas tranquilas e cheias de arte, revela que estamos em um lado diferente da cidade, e particularmente no nosso lado favorito. Entre cafés, galerias de arte, boutiques, livrarias, cada rua de Palermo conta sua própria história. Seja numa fachada antiga ou em lugares quase secretos que você pode descobrir. Como vocês estão vendo, Palermo é realmente um dos bairros mais charmosos aqui de Buenos Aires. Tem várias coisas para você fazer por aqui e, inclusive, é uma ótima opção para você se hospedar aqui na cidade. O nosso primeiro hotel dessa viagem foi o Duque e tem uma proposta de um hotel mais boutique. Ele tem um spa, tem uma piscina no fundo e eu vou mostrar para vocês porque nesse momento, onde o câmbio tá tão favorável para a gente, que converte do real pro peso argentino, não tá pesando tanto no bolso. Então já fica aí como uma ótima sugestão para sua estadia aqui em Buenos Aires. O Hotel Duque é um pequeno tesouro escondido em Palermo. A fachada linda dá um pequeno gostinho do espaço aconchegante que temos no interior. O quarto amplo, confortável, romântico e o delicioso café da manhã completam a sua experiência de estadia. Palermo Sorro foi um dos lugares que mais gostamos de conhecer e explorar em Buenos Aires. Livrarias, bares, lojas e muitas ruas para você se perder. O bairro é jovem, alto astral e com uma infinidade de possibilidades para o seu roteiro. E Palermo é simplesmente o maior bairro de Buenos Aires. Ele é tão grande que a região é dividida em várias localidades. Tem Palermo Sorro, onde tem bares, restaurantes, uma região bem agitada da cidade. Tem Palermo Hollywood, que recebeu esse nome a partir dos anos 2000, quando nessa região começou a se concentrar várias produtoras e estúdios de cinema. Tem também Palermo Chico, Palermo Viejo e os famosos Bosques de Palermo. Aqui ficam alguns atrativos que merecem entrar para o seu roteiro, como o Jardim Botânico, o Jardim Japonês e também o Rosedal de Palermo, que a gente vai visitar agora. Nossa visita aos Bosques de Palermo começou pelo Jardim Botânico, um verdadeiro refúgio verde dentro de Buenos Aires. O espaço é super tranquilo e proporciona uma caminhada deliciosa com várias descobertas. Vale se atentar às estufas do Jardim Botânico, exemplos primorosos da arquitetura em estilo Art Nouveau. Nossa visita no Rosedal de Palermo foi muito breve, já que praticamente todas as rosas haviam sido cortadas poucos dias antes. Mas a boa surpresa ficou por conta do Jardim Japonês, inaugurado em 1967. A combinação de lagos, pontes tradicionais e árvores típicas cria um cenário perfeito para você desfrutar da natureza e conhecer um pouco mais da milenar cultura japonesa.
Olha, e à noite Palermo se transforma. Essa região aqui, que o pessoal chama de Palermo Soho, é cheio de bares, de restaurantes, e até as lojas ficam abertas até mais tarde. Tem umas baladinhas por aqui também. Então é um ótimo lugar para você vir curtir tanto o entardecer quanto passear à noite. E não tem como fazer um roteiro aqui em Palermo, porque o ideal mesmo é você se perder por essas ruazinhas. São várias lojas, galerias, boutiques. Então o ideal mesmo é você se perder por aqui e aproveitar o seu tempo para ir descobrindo Palermo aos poucos, tanto de dia quanto à noite. Bairros que não pode ficar de fora dessa programação em Buenos Aires é San Telmo. O mesmo bairro que rola a feirinha de San Telmo e onde fica o mercado de San Telmo. Esse mercado já tem mais de 100 anos de história, foi inaugurado em 1897, segue até hoje preservando muitas das suas características originais. Visitar esse mercado é como voltar a uma Buenos Aires antiga. Em cada cidade há lugares que são mais do que simples pontos no mapa. São páginas vivas da história. O mercado de San Telmo é uma dessas relíquias de Buenos Aires. Criado originalmente para atender às necessidades do crescente número de imigrantes que se estabeleceram no bairro, o mercado viu Buenos Aires se transformar e resistiu ao tempo. Hoje, o mercado de San Telmo é um ponto de encontro para amantes de antiguidades, gastronomia e um paraíso para os colecionadores. Para os amantes dos cafés especializados, como nós, o Coffee Town, localizado no coração do mercado, foi o primeiro e é até hoje um dos melhores cafés especiais da cidade. Vá com tempo para sentar no balcão, conversar com as baristas e conhecer os métodos diferentes de preparo. Algo em mim cambiou ao ouvir tu voz. Algo em mim despertou. Ao lado da máquina de expresso, cor-de-rosa, repare no vinil de um cantor que é outra paixão das baristas. E se você acha que o que você encontra no mercado de San Telmo não é suficiente, espere fazer essa visita no final de semana, quando acontece a feirinha de San Telmo. Na Praça do Rego, as barracas oficiais exibem antiguidades e produtos que vão fazer seus olhos brilharem. É difícil sair de lá sem levar alguma coisa. A visita na Feira de San Telmo nos domingos é praticamente parada obrigatória em qualquer roteiro. Ali você vai ver o lado mais vibrante de Buenos Aires. E se você for dos viajantes que gosta de ir nas raízes dos destinos, vale a pena esticar o seu roteiro de domingo para conhecer a Feira de Matadeiros e presenciar um encontro que celebra uma das tradições mais autênticas da Argentina. Localizada no bairro que dá nome à feira, Matadeiros, o lugar se transforma aos domingos num verdadeiro palco cultural. Criada na década de 80, a feira tem sido um ponto de encontro para gaúchos, artesãos e músicos, que vêm de diferentes partes do país para mostrar suas habilidades, compartilhar suas histórias e preservar esse patrimônio cultural argentino.
Aproveite para provar a autêntica parija argentina ou o famoso chori, um sanduíche de carne que derrete na boca. Visitar a Feira de Matadeiros é viver uma Argentina que se mantém fiel às suas raízes, mesmo quando imersa no ritmo acelerado de uma grande cidade. Claro que nós não poderíamos deixar de visitar um dos lugares mais pitorescos e diferentes de Buenos Aires. Um lugar que se tornou o símbolo da cidade. Uma ruela, um pouco mais de 100 metros, que em português nós chamaríamos de pequena rua. Aqui é o Caminito. Um lugar que antes não passava de uma ruela de terra, com casas simples, cortiços, e que veio se transformando ao longo do tempo. Foi inclusive só na década de 50, a pedido de um morador aqui do bairro, que o artista argentino Benito Quinquela, nascido aqui em La Boca também, ajudou a transformar a história desse lugar. O Caminito é um verdadeiro museu a céu aberto e um dos cantos mais emblemáticos de Buenos Aires, onde a essência criativa da cidade palpita em cada detalhe. Olha, não tem quem venha para Buenos Aires que não tire pelo menos um momento para provar as famosas empanadas argentinas. Aqui a gente encontra elas em várias partes da cidade e preparadas das mais diversas formas. Tem empanadas assadas, empanadas fritas, vários tipos de recheio. E aqui no Caminito também tem empanada e a gente conseguiu uma que é a empanada frita, considerada uma das mais tradicionais da Argentina. A gente vai provar agora, direto aqui no Caminito. Não sei se vocês estão vendo a fumacinha frita na hora. Acabaram de preparar pra gente um lugar que a gente adorou conhecer, inclusive. É o Gran Paraíso. Eles já estão preparando ali uma parechada, olha, que deve ser muito boa. Mas a gente optou agora pela empanada super, super recheada. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho. El Gran Paraíso é um restaurante localizado no coração do pitoresco bairro La Boca. É um lugar que promete uma imersão na cultura e na culinária portenha tão autêntica quanto as cores vibrantes do Caminito. Mais interessante ainda é que você pode visitar uma das casinhas coloridas, que normalmente só vemos de fora. O espaço nos revela como era a casa tradicional dos moradores do bairro. O Caminito, com suas cores, sons e sabores, é um lembrete de que Buenos Aires é uma tela em branco, onde cada habitante pinta um pouco da história da cidade. É um convite aberto a todos que querem deixar um pouco da rotina de lado e mergulhar no coração vibrante da Argentina, um destino que nunca perdeu sua alma boêmia e sua paixão pela vida. E é aqui, no Caminito, que a gente vai encerrar essa viagem. Eu espero que você tenha curtido acompanhar todos esses lugares que a gente visitou. Eu confesso que me surpreendeu muito. Buenos Aires estava nos nossos planos aí já há bastante tempo. Me surpreendeu demais. Adorei. Já quero voltar com certeza. E se você for novo aqui no canal, se inscreve aqui para acompanhar a gente, não só em destinos internacionais, mas também dentro do Brasil. Tem vários lugares legais. Se você quiser saber mais detalhes da nossa viagem, nosso roteiro, tudo que a gente fez, vai ter todo esse conteúdo detalhado no blog. Vou deixar aqui o endereço do blog para vocês. E para acompanhar sempre as nossas viagens em tempo real, é só acessar as redes sociais no @umviajante. Se inscreve então se você é novo por aqui, deixa seu like se você curtiu o conteúdo, e a gente se vê em algum outro lugar por aí. A gente se fala, a gente se vê, até mais. Tchau!